Unidade de Pronto Atendimento Jardim Morada do Sol. Da zero hora, exatamente do sábado, dia 22, até o meio-dia desta segunda-feira, dia 24, foram atendidos aí exatamente 392 pessoas no dia 22, no sábado, sendo desse total 5 por acidentes de trânsito e 3 pessoas que estavam alcoolizadas, que nada tem a ver com os acidentes. No domingo, dia 23, foram 383 atendimentos, sendo 4 pessoas por acidente de trânsito e 2 pessoas alcoolizadas. Nesta segunda-feira, já foram atendidas até o meio-dia 344 pessoas, graças a Deus, apenas uma por acidente de trânsito. Os casos trazidos para o UPA envolvendo acidente de trânsito são considerados casos leves. Isso quer dizer que não corre risco de morte. Tanto que dessas pessoas que foram socorridas no dia 22, 5 casos, 3 delas foram em um acidente de trânsito, onde 3 amigas estavam em um Uber e acabou aí uma pessoa, ou melhor, um casal, batendo de frente, e vocês vão acompanhar esse acidente de trânsito ainda na nossa cidade. Portanto, esse é o atendimento até agora, nos 2 dias e meio, podemos dizer assim, do Carnaval 2020 em Indaiatuba. Apenas para frisar para vocês um detalhe importante, cerca de 15% dos atendimentos aqui no UPA são de pessoas que não são moradoras da cidade de Indaiatuba. Com imagens de Nenê Rubinho Queiroz, UPA, Unidade de Pronto Atendimento, para o programa do Rubinho.